Mais um vídeo do Lava Jato Espremidinho. Como antigamente eu fiz aquele vídeo mostrando o forro de porta do Escort. Olha aí, um já está no seu devido lugar, já com os alto-falantes. Vou chegar mais perto para vocês verem. Olha como ficou. Legal, né? Vou mostrar internamente dele, que ainda estamos passando a fiação nele. Olha aí o toca-CD, já foi embutido. Vamos rodear pelo outro lado. Ele é velhinho, mas vai agir só para moer mesmo. A outra porta estamos terminando de concluir. Internamente dele. Vamos mostrar o porta-mala. São os graves dele. Porém, esse grave de 400 aqui, ele é muito feio, mas ele bate bastante. Agora eu vou mostrar para vocês o porta-módulo. Foi feito aqui também. Olha só o porta-módulo. São duas pirâmides de 800 que vai tocar esse som, que aparentemente toca muito bem. Já foi feito o teste. É isso aí, galera. Depois de tudo ligado, voltarei a fazer outro vídeo com ele em funcionamento. Ok? Um abraço, tchau.